a mile away. Losing ground. Saved your life. Tem um insane por um problema. Tem uma serventana. Eu mato ele uma. Troops in contact. Tem um de servona. Sei do botão. Vamos lá. Corre, corre, corre. Mata com ele. Eu tô lá pra você. Não. Ah, mata ele. Papo. Vai me encontrar aqui no matão. Enemy soldier incoming. Não matei a porta, papo. Vai, papo. Para lá de distância, não. Dilante, um guerreiro para atacar. Temo, tanta de vez rondo na nos. Ai, tem um cunho. Tem um guion aqui. Ei, tem um na porta, tem um na porta. Mate, mate, te pega, tem muralla aquí, sabe. Mate, te pega, fuck, tem muralla.